Oi, pessoal, mostrar pra vocês aqui. Tô arrumando aqui a mesinha da. Pra botar o bolo aqui da Gia. Festa de aniversário de 1 ano dela. Aí aqui eu botei o TNT aqui, ó. Que vai ser o painel, né? Eu botei aqui na. Onde fica a cortina dela. Tá vendo? Só pra combinar, né? Um pouquinho com a decoração. Aí eu decidi fazer aqui no quarto, né? Vai ficar bonitinho. Aqui nessa parte aqui de cima, eu vou botar as bolas penduradas. Falta terminar aqui as coisas ainda. Aqui eu vou fazer pipoquinha pra ela. Aqui é pra botar o bolo. Aqui são guardanapos. É tudo bem simples, pessoal. Só pra não passar em branco mesmo. Entendeu? Aí eu fiz gelatina pras crianças. Aqui tem umas colherzinhas. Aí eu vou mostrando vocês aí aqui. A gente vai comprar um pouquinho de salgado também pros meninos. Tá? Aqui a mesinha, como ficou. Aí depois eu mostro vocês aí o restante, ok? Olha, pessoal, como ficou. Botei as bolas ali já. Aqui em cima da mesa eu botei esses enfeitezinhos da chuva de amor, que eu mesma fiz. Esse aqui. Eu botei aqui, ó, uma gotinha, né, da chuva de amor. Eu botei essa almofadinha dela aqui, com a fotinha dela de quando era bebê. Esse eu botei uma nuvenzinha aqui também, só pra enfeitar. Aí aqui no meio eu vou botar o bolo. É bem simples, pessoal. Tudo simples mesmo. Vai vir só pessoal aqui da família mesmo. Pra não aglomerar, né? Vendo como ficou? Ficou bonitinho, né? Então é isso, pessoal. Depois eu mostro vocês aí com o bolo aqui em cima, tá? Tchau, tchau. Olha, pessoal. Arrumei aqui a mesinha. Botei aqui os docinhos. Aqui o bolo. Esse bolo é comprado. Não foi eu que fiz. Botei a velhinha aqui já. O topo foi eu que botei. Deixa eu arrumar aqui. Eu botei aqui esse número 1. Aí ficou assim. Ela tá aqui arrumadinha já, Gizinha. Deixa eu mostrar pra vocês como que ela tá. Ver se ela deixa filmar, né? Olha como que ela tá. Que gracinha. Mas já tá andando. Né, amor? Dá tchau, ó. Dá tchau. Ela olhando.